Moçada, domingão, tô rouco aqui porque sexta-feira, pai, diz aí, negrinho. Tenso e dramático. Então estamos aqui no campo Pripyat, vai rolar aqui em mais 10 estados, a Operação Zona de Conflito. Vai rolar hoje em 10 estados diferentes, a mesma missão, então vai ser um jogo simultâneo, vai estar rolando. Já falei muitas vezes, né, que vai estar rolando em 10 estados. Então vai ser o mesmo jogo rolando ao mesmo tempo. Em 10 estados diferentes. Vamos ver o que vai dar de game. Só tamo pra lembrar junto. Que tá rolando em 10 estados diferentes. 10 estados, não é só aqui em Brasília. Fala um outro estado que tá rolando também. Pô, São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná no sul, né? Paraná, a galera aí que vai participar da Nordeste, OCC. Nordeste. Então é isso aí, né? É isso aí, vamos lá. Vamos lá. Que manada, porra. Essa bandeira ali já tô mexendo nela, né? Olha lá, ó. Contato, né? Estão subindo. Tenta não aparecer, velho. Esse mato ele tá mexendo, tu viu? Escutei voz também. Morreu ali, segura. É sniper. É, provavelmente foi um tiro só. Sem barulho de AL. Márcio, avança aí. Qual a posição dele? Essa rua aqui do lado? E aí, pessoal? A gente tá aqui, certo? Perto de Bravo. Eles pediram pra gente ir por lá, Charlie. Ouviram no rádio? Lá no hotel. Não. E atacar Juliette. Ouviram não? Dando a volta evitando contato. Então é reto aqui. Pela nossa esquerda. O Fábio já tá fazendo isso aqui, ó.
Sim, é o que o Henrique tá passando pra gente. Aqui é a direita. Neguinho. Neguinho, espera o range. Nossa, quantos metros da gente? Já tá a guarda. Sai desse campo aberto. Cola pro negrinho tá só. Tirou na gente. Agora a gente já tem uma posição boa pra gente limpar. O Márcio. Márcio, tá vindo. Márcio, agrupa. Ninguém. Segura aí. Vai estar atrás da porta. Recuado. Olha lá, ele avançou, mano. Tá espaçando. 5 metros de espaço cada um. Avança, nego. É direito, espaço? Não, aqui, ó. Ah. Espera, espera eu avançar. Fica muito colado, não, senão morre. Cai todo mundo junto. Márcio, toma a ponta aqui. Achado, pô. Vambora, pega a ponta aqui, Lu. Passando. Ali, ó. Segura aí. Segura aí. Bora, bora, Henrique, aqui. Da árvore caiu. Nosso objetivo lá, ó. Segura, mas segura. Nosso objetivo lá. Aqui não é garoto? Não. Lá é o. Ok. Hotel é aqui. Continua abrindo. Se liga na frente. Esquece a lateral. Contato lá, ó. Contato lá, ó. Já viu a gente? Já viu a gente? Contato lá, ó.
Baixa. Abre um pouco, Pedro. Cuidado com o contato à sua direita. Bora descer em linha. Abre aí a linha. Bora junto. Vai abrindo. Olha, ó. Bora. Reto aqui. Bora. Não dá pra ele varrer sozinho, não. Tá muito fácil. Tá. Cuidado, Pedro, as costas. Essa mata aí tá muito fechada, velho. Fica ligado nela. Tá aqui, Fábio. Olha o QG, beleza? A gente tá contigo. Olha o que que liga lá. Você pode usar quando disparar o foguete pra quem quiser. Situação. Estamos próximos de um domínio sobre o estado e alerta agora é redobrado. Missão, nessa administração existe uma bomba ou existia. Caso ela esteja em posse do RB, seu exército deverá recuperar e manter a posse até que tenha uma finalidade para ela. Ou seja, se a bomba não está aqui, vira. O RB já estava virado a bandeira, eles já levaram a bomba. Então você tem que encontrar com eles. Mas vocês podem tomar posse do ponto. Mas sem dano. Tinha. Eles já pegaram. É nosso. Tem que fazer avançados. A gente tá no fundo da base dele, então, vamos fazer uma. Uma revista aqui nessa casa. Vamos fazer uma revista nessa casa aqui, às vezes eles esconderam a bomba. Pessoal, tá tendo movimentação aqui, ó. Depois a gente já tentar dar. Eu vou dar uma olhada ali, velho. Tem granada aí? Ok. Será? Vai o que, né? Uma bomba aqui. Aqui eles vão ver a gente, ó. Cuidado aí. Varre aí, papo. Aparentemente a ilha também tá limpa, velho. Esses caras vazaram com essa bomba. Eles vazaram lá pra frente, ó, pra casa. Pegou? Direito. Bora, pressão. Ai, caralho. Fudeu. Se esconderam? Ó. Chega aqui comigo. Chega comigo aqui, Kleber. Vamos abrir aqui, ó. Nossa, eu dei uma joelhada aqui nessa porra. Viu? Ela tá dura.
Vamos recuar. Pelo menos eles vão achar que tem alguém aqui. Ai, caralho. Acho que é meu joelho. E? Estourei meu joelho. Galera, ilha. Ilha. Acho que o joelho. Muito? Um pouquinho. Acho que foi só uma topada, não estourou muito. Não. Tá avançando, Fábio. Chegando na ponte. Tá limpo? Tem Deus ali dentro. Bora, bora, Regina, bora. Ei, tira a egg. Vai de GBB correndo, achei rapidão e volta. Não, não, vamos atravessar. Quer atravessar? Isso. Então me cobre. Estou vendo a ajuda da árvore, hein? Não. Primeiro que tem um escudo lá. É nosso. Passando. Ai. Pessoal, presta atenção aí, caralho. A equipe RB quer a todo custo a cidade de Sobradinho e pode estar em posse de um artefato que lhe dará domínio pleno de conquista dessa cidade. Missão: proteger a cidade de Sobradinho e impedir que o RB coloque o artefato na administração. Sobradinho aonde? É o nosso o artefato que eles pegaram lá. É o Jota? Eles pegaram o artefato do Jota. Sobradinho, é a mais próxima da pista onde a gente estava lá no começo. Puta que pariu. A gente estava tomando contato pela direita, lembra? Era aquelas casas que a gente ficou mostrando aquela vez. Então... Passaram aqui, ó. Mandei eles entrar. Direita? A direita. A direita aqui? Direita é. Passou ninguém aqui ainda não. Aí já são os dois, três só. Tá funcionando na ponte isso, né? É a ponte que vai correr agora. Boa, passou muito pra cá. Muito pra cá. Tá. Mataram a gente aí. Mano, se a gente cair aqui já era. Fábio, eles estão abrindo. Eles estão abrindo pela esquerda. Pra nossa esquerda aqui. Eu acho que eles desistiram da ponte. Cara, vamos pular aí pro miolinho de novo? Ali na ponte arranja. Vamos pro miolo. Qual? O miolinho ali, ó. Onde lá é mais seguro. Mas o negócio é que a gente vai ficar sem cobertura aqui na hora que eles avançarem na ponte. Tomei. Nossa senhora. É moçada, fim de game. Hoje o jogo, a gente tomou na tarraqueta. O último jogo aqui a gente se fudeu também. Mas foi um jogão do caralho, a gente fez uma progressão massa aí, como vocês puderam ver. Conseguimos alguns objetivos. A gente caiu aqui na ilha e não deu certo. Fim de semana que vem, o Manada tá indo em peso pra Rio Verde na Operação Carcará. O pau vai quebrar lá, a galera que vai pro Carcará, a gente se vê lá, toma uma cerveja, joga um airsoftzão maroto. A gente é do Exército OTAN, então galera que tá aí nos russos, pode preparar. Rodrigo, GSG9. Vai rodar aqui na mão do Manada, aqui no Centro-Oeste, pai. Se você curtiu o vídeo, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, segue a gente aí no Instagram. Esse Instagram que tá aqui do lado, tô sempre postando coisa nova lá. A gente vai postar a viagem toda pra Rio Verde. Tamo junto. Aqui é Manada, porra.
mal, bro. Pergunte a mal com o ex. Sou o novo mal, bro. Bato aliviando estresse, algumas curtem cauto. Igual num cartoon, mete a napa no toque. Vai seguindo o cordon. Só começa com on na universidade, ó. Jovens dessa idade, ó. Só querem mandar um.